Então tá aí. Hoje a cobra vai fumar. Vai ou não vai, pessoal? Hein? Enrola essa cobra no pescoço dela aí. Enrola uma cobra no pescoço da outra. Uma cobra no pescoço da outra. Que cobra é essa aí, moça? É uma jiboia. Mas foi essa cobra que matou uma moça aqui na semana passada? Foi não, viu, Nenê? Foi não? Segura na cabeça da cobra, Sandro. Olha aí. Olha aí, como é o nome dessa cobra? Pérola. Eu pensava que era Sandra. Minha filha, qual é a emoção? Qual o tamanho da pérola, hein? Tem 2,40 metros. Olha a pérola aqui, olha a pérola. Tá 2,40 metros. Enrola no pescoço dela mais. Tá enrolada. Não dá pra enrolar mais, não? Não tem perigo dela enforcar ela, não? Tem não. Não tem? E aí, pessoal, bora bater palma aí, gente. É. A Sandra Diniz fazendo sucesso aqui, rapaz. Quanto é aí pra... Uma foto com ela é 10 reais. Não, isso aqui é 10 reais. Que foto é 10 e vídeo. Isso é a mesma coisa. Eu posso pagar 100? Você pagando 200 até a 100. Vou pagar 500. Valeu, galera. Tira a cor. E aí, minha filha, foi bom? Foi? Foi. A cobra fumou.